sonhos mirabolantes, tudo bem com vocês? Amores, lembra quando fizemos esse vaso aqui, ó, usando um molde desses que a gente compra de plástico nas casas de festa? Pois então, no vídeo eu prometi para vocês que eu voltaria depois para fazer um caldeirão sem precisar comprar aqui lá. Então, hoje eu trago essa outra opção, vai ficar totalmente diferente desse. Não gravei a decoração, vou deixar por conta de vocês. O vídeo é só para mostrar como fazer mesmo o caldeirão, ok? Fiquem aí com o passo a passo, amores, e eu espero que vocês gostem. Então, começamos, gente. Aqui eu tenho um monte de areia úmida, uma marmita dessa de isopor no meio, que é só para me ajudar depois na hora de firmar, de ter noção da altura do nosso molde. Coloca aqui um balão. Vocês já vão entender para que é a marmita, gente. Espera aí. Levanta a areia com cuidado para não estourar o balão. Eu já estourei um, viu? Coloca assim. Apertei demais, o balão estourou. Aí eu vou pegar aqui, ó, essa fita e vou apertando aqui para fazer uma voltinha. E a marmita lá embaixo é para delimitar aqui. Eu vou descer ela até chegar na marmita. Ó a marmita aqui. Então, a voltinha vai ser até na marmita. Vou fazer isso em toda a volta. E começamos já com a nossa massinha. Porque se eu não colocar essa marmitinha aí de baixo, gente, o que que ia fazer? Ia ficar um mais alto, outro mais baixo. Então, ela vai me ajudar a ficar uniforme na volta inteira. Aí, gente, preparei aqui uma massinha só de cimento e água. Molinha. Vou colocar um pouco de cola branca. Assim a olho mesmo, sem medir. Só para dar mais resistência à nossa massa. Misturar. Eu coloquei isso aqui foi para o balão não subir, viu, gente? Se não tiver um pezinho em cima, ele sobe. E vou começar a passar a massinha no balão. Deixando escorrer para ele já ir fazendo a borda lá embaixo. Depois disso, amores, eu tenho aqui uns pedaços de ataduras. Vou passar ele na massinha de cimento. Eu cortei assim, mais estreitinho, porque eu acho mais fácil de mexer com ele assim. E vou colocar na nossa peça, mas não vou colocar nessa parte de baixo aqui, só onde tá o balão mesmo. Porque depois, se eu tiver que lixar, dá ruim, né? Se eu colocar lá embaixo. Isso aqui vai ajudar a dar mais firmeza e nosso vaso não vai precisar ficar tão grosso, né? Gente, eu detesto vaso grossão, não gosto. Não sei vocês, agora se vocês não importar dele ficar grosso, nem precisa pôr isso aqui, é só pôr mais massa. Por isso que eu uso a atadura, uso a fibra de vidro, a fibra para massa. Porque tudo isso possibilita a minha massa ficar mais fina, sem dar ruim depois quebrar. Aí, gente, depois de cobrir ele, acho que eu nem vou cobrir todo. Vamos vir com a outra demão de massinha. Então, pessoinhas, já esperei de manhã até a tarde, né? Que eu comecei ele eram as 9 horas da manhã, agora são as 4 da tarde. Para ele endurecer um pouquinho e já não ter problema
do nosso balão estourar e perder todo o nosso trabalho. Vou pegar uma água para molhar e já volto. Eu sempre esqueço, gente, que é bom molhar quando a peça já tá seca e temos que adicionar mais cimento. Senão ela não gruda, né? A mesma massinha, gente, cimento, cola e um pouquinho de água. Eu fiz ela um pouco mais durinha. E com a mão eu vou ir alisando. Eu acho que tá dura demais. Gente, pensa numa luva que é ruim. É essa aqui, ó. Passamos em todo ele. E vamos acertando. Agora aqui, gente, com um pedacinho de EVA redondo, eu vou tirando aqui o excesso para fazer tipo uma cinturinha. Olha. E o que sobrar, vou alongar mais a borda aqui, porque parece que tá curta. Em toda volta fazemos isso. Vai ficar bonitinho. Ó, tá vendo? Já vai ficando lá uma curvinha. Agora com a serrinha, gente, vou tirando aqui as, acertando as beiradinhas. Se quebrar algum pedacinho, a gente conserta. Porque como a massa de baixo já tá mais durinha, pode ser que quebre, né? Acertamos. Pra não ficar esse trem tudo torto, né? Tive que tirar a luva, gente. Ô, luvinha ruim aquela, viu? Tiramos aqui. Ah, amores, não sei que dia que vocês vão ver esse vídeo, não. Mas, por coincidência, hoje eu tava assistindo televisão e olhando no Facebook. Descobri que hoje é dia das bruxas, bem no dia que eu tô fazendo o caldeirão. Tinha que ter feito antes, né? Nem sabia. Descobri hoje que era o dia das bruxas. E o interessante é que o dia das bruxas e o dia da dona de casa é no mesmo dia, né? Eu não sabia disso, não. Quem será o inteligente, hein? Que inventou isso das bruxas e da do... Eu acho que foi de propósito. Só pode. Aí passamos aqui, gente, e vou esperar a massa puxar um pouquinho para acertar, porque ela é muito mole assim, pouca coisa a gente pode fazer. Agora vou engrossar a massa um pouquinho para fazer os pés. Aí aqui, gente, coloquei três montinhos de massa mais dura. De qualquer forma mesmo. Assim. Vou acertar. Pôr a marmitinha aqui em cima. Acertar ele pra ficar certinho no tamanho os três. Precisava grudar não, ou. E vamos cortando aos poucos. Para desenhar nosso pezinho. Aí aqui, gente, vocês podem fazer o modelo que vocês quiserem. Claro, né? Com um pincelzinho, colocar mais massa para unir
direitinho, amassa um pouco mais mole do que eu coloquei pro pé. E aqui eu vou fazer tipo uma cinturinha. Serviço de paciência, viu, gente? Isso aqui. Mais um pouquinho. Acho que tá grosso. Vou pôr mais fino. Aí é só cortando e acertando o jeito que vocês quiserem. Fazemos igual nos três pezinhos. Aí, gente, só mais uma coisinha aqui antes de eu terminar de alisar os pezinhos, que já vai escurecer. Eu vou passar uma massa bem molinha nele todinho. Não, mais mole ainda. Deixa eu pôr mais água aqui. Fazer só um pedacinho para vocês verem aí. Que aí eu só volto amanhã para desenformar. Vou passar a massa bem molinha assim e vou vir com o pincel dando umas batidinhas. Deixa eu tirar a massa, o excesso de massa do pincel. Vou vir com o pincel dando umas batidinhas assim para fazer uma texturinha. Para mim não sofrer muito alisando, eu prefiro fazer uma texturinha assim que depois quando a gente lixa e pinta dá um efeito legal. Não sei se dá para vocês verem aí como que fica. Olha, fica tipo uns pontinhos, ok? Então vamos lá, pessoinhas. Vamos ver o que que aconteceu aqui com o nosso baguinho. Vixe, ó. O balão murchou. Olha. Agora nosso trabalho tá assim. O que que a gente vai fazer? Aqui agora é lixa, né? Olha. Tirar a areia. E com a lixa d'água, gente, a lixa d'água de ferro, eu vou agora pra água. Pra quem não conhece a lixa de ferro, é essa aqui, ó. Eu sempre uso ela em pedacinhos assim, mas ela lixa melhor se você for molhando. Vou pra água, lixar. Agora é só lixar e pintar. Nosso caldeirãozinho tá assim, ficou meio tortinho desse lado, então vou ter que lixar mais por aqui e já vou voltar com ele plantadinho para vocês verem, ok? Então, pessoinhas, esse foi o resultado. Vocês devem estar se perguntando por que que eu não fiz o buraco de drenagem da água no vaso. É porque eu tinha intenção de pôr água, gente, em vez de plantar. Coloquei dentro a maquininha de fumaça. Se vocês verem aqui, saiu o fiozinho aqui por trás e vai na tomada. E coloquei umas plantas aquáticas. Depois do que vocês viram, eu só tinha aqui já essa caveirinha pronta, feita também de cimento. Eu colei ela aqui com a mesma massinha de cimento, cola e água. Pintei a parte de baixo de preto e a de cima de laranja. A caveirinha pintei de preto, tinta de tecido não. Tinta para piso e corante. O corante xadrez, e depois de pintar, eu passei betume dourado só na caveirinha. E aí, tem joinha pra Sandra Brito? Pergunta, fala aí pra mim nos comentários se tem joinha. E vou deixar na descrição do vídeo um link do Mercado Livre também, onde vocês podem encontrar a maquininha de fumaça, se vocês quiserem dar esse efeito a algum trabalho de vocês, ok? Pessoinhas, beijo a todos, fiquem com Deus e até a próxima ideia mirabolante. Tchau, amores!